Pode pisar. Vai lá mais, Vai levar a brasa que o homem vai pisar, a gente vai passar na brasa descalço. Que conversa, meu. Olha lá, boy. O boy é louco não. Alô, pessoal. Esse aqui, ó. Alô, pessoal. Ô, gente. Olha o cara que vai passar descalço Tá pensando que o santo é de barra, é? Isto é incrível, acredite se quiser. Ei, Matheus. Que é, viado? O cara é bom, mano. Ele é bom, é? Gente, isso é incrível. Isto é incrível. Eita desgraça. Tá bom. Vai apagar o fogo. Passe, meu filho. Tá bom, tá bom, tá bom. Agora vai pra casa, pega um balde de água gelada. Queimou o pé? Eu não tô vendo isso não, pô. Se pisar, queima, viram? Pega uns cubos de Ele não gelo. faça isso em casa, vai. Isso é inacreditável. Quente. Pega uns cubos de gelo. Tá não tá nem quente. Deixa eu passar dormir. Vai passar de novo, é? Não. Sim.